Oi, oi, gente, tudo bem? Hoje eu vou falar uma coisa muito importante para vocês que têm Crohn, que é o quê? Não deixem de tomar o azatioprina. Gente, eu resolvi fazer esse vídeo porque tem gente que fica com vergonha de falar com o médico, fica com... sei lá, tem gente louca de todo tipo de jeito, né? Inclusive eu. Eu fiquei sem tomar azatioprina durante meses porque a azatioprina me fazia mal e isso acarretou em problemas. Eu sempre tive uma coisa na cabeça que eu tenho certeza que tem muita gente aí que tem Crohn E tem esse tipo de coisa na cabeça, e que eu tenho que tirar isso de vocês. Eu tirei isso da minha cabeça e eu preciso tirar da de vocês. Ah, eu não vou tomar azatioprina porque azatioprina me faz mal. Porque azatioprina, além de me fazer mal, não faz nada. A única coisa que me dá resultado, que eu realmente me sinto bem, é o infliximab. Então eu vou tomar só infliximab e ótimo. Eu fiz isso e eu tenho certeza que muita gente já fez isso, até mesmo escondido dos seus médicos, porque azatioprina é uma coisa que os médicos obrigam a gente a usar e muita gente acaba tomando ele tudo errado, não toma direito, não toma nas horas direito. E aconteceu um problema comigo, porque eu parei de tomar azatioprina e eu preciso alertar isso pra vocês. Tem gente que não se dá nem o trabalho de perguntar o pra que a azatioprina serve, já que ele te faz sentir-se mal. Então pra que ele existe? Gente, o infliximab, ele é um medicamento biológico. Então na medida do tempo que tu for tomando ele, tipo, vai passando um ano, ou sei lá, 2 anos que você tá tomando o infliximab, o seu organismo, ele tende a acostumar com o infliximab. E isso é uma coisa péssima. Se o seu organismo começa a acostumar com essa droga, ele vai começar a reagir de uma forma familiar com essa droga, entendeu? Ele vai começar a achar que essa droga, ela tá entrando e ela já é parte de você mesmo. Então é uma coisa normal. Ou seja, o remédio não vai fazer mais efeito em você do jeito que ele fazia quando você começou a tomar ele, né? Eu tô falando do infliximab. E o azatioprina existe pra quê? Ele existe pra enganar o infliximab. Ele faz com que o seu organismo fique confuso com o infliximab. Então, quando você toma o azatioprina corretamente, você tá fazendo o quê? Sempre enganando o infliximab, enganando. E ele vai sempre agir no seu corpo como se ele estivesse conhecendo seu corpo ainda, entendeu? O seu organismo, ele vai reagir da seguinte forma: nossa, eu não conheço o infliximab. Vou reagir a ele de uma forma natural. Vamos deixar o infliximab agir sobre a gente de uma forma normal, você tá entendendo? Se você não tomar azatioprina, o infliximab vai entrar no seu corpo, vai fazer efeito, só que cada vez mais tempo que for passando, ele vai fazer efeito cada vez menor, e vai chegar uma hora que a sua doença vai começar a evoluir sem você nem perceber, e a bomba estoura lá na frente. Eu fiquei quase 1 ano sem tomar o azatioprina, e a minha médica, ela até falou, ela falou assim: já que você se sente tão mal com azatioprina, então para. Porque assim, eu sentia enjoo, tonteira, aquele... nossa, o corpo mole, terrível. E aí chegou no momento que ela falou assim: Leonel, você vai ter que tomar azatioprina, você vai ter que voltar a tomar azatioprina, mesmo você se sentindo mal. Aí ela me prescreveu alguns remedinhos, comprimidinhos, pra náuseas, né, tonteira, assim, pra que eu pudesse combater esse sintoma. Sintomas do azatioprina. Pasmem os senhores, mas eu nem fui preciso tomar esses medicamentos que ela passou para combater os sintomas da azatioprina. Vocês acreditam nisso? E gente, eu comecei a tomar azatioprina depois de muito tempo, e eu não sei o porquê, mas é como se meu organismo tivesse reagido de uma forma super positiva, e eu não tô sentindo tonteira nem nada. Às vezes eu sinto o corpo um pouco mole mesmo, não tem jeito, porque esse medicamento, ele é forte. Só que assim, gente, eu juro para vocês, eu já tô tendo outro tipo de saúde, porque eu tava tomando infliximab, e sempre quando chegava perto de eu tomar a outra dose de infliximab, eu já tava começando a passar mal. E agora eu já percebo que isso mudou totalmente. Eu consigo ficar 2 meses tomando o infliximab tranquilo. Quando chega a próxima dose do infliximab, eu tô super bem, entendeu? Eu tô super bem, ainda tô me sentindo super tranquilo. Pra você ver como que o remédio realmente funciona, tá, gente? Eu peço pra vocês que se esforcem, não parem de tomar azatioprina, a não ser que o médico de vocês falem que realmente vocês tem que parar, né? Porque cada organismo reage de uma forma diferente, e pra você pode ser que realmente esteja fazendo um estrago, né? Mas assim, eu me sentia mal, a minha médica, ela me obrigou a tomar mesmo assim, e a minha vida mudou. E eu devo isso à azatioprina, né, gente? Então assim, eu acho que vocês têm que fazer essa forcinha, porque é pro bem de vocês, é pro futuro de vocês. Então eu só queria deixar esse aviso aqui pra vocês, porque eu espero que eu esteja ajudando algumas pessoas com a dúvida sobre a azatioprina, que tanta gente xinga ele, tem raiva dele, mas ele é nosso amiguinho, tá, gente? Então, gente, tchau, tchau, fiquem com Deus, e qualquer coisa comentem aqui embaixo sobre isso, tá? Tchau, tchau.